Santos, da empresa Santos Eventos. Eu trabalho com 15 anos, com casamento, com formatura, em tudo que é de festa e de realização de sonhos. E eu tenho 34 anos e uma filha de 1 ano e 1 mês. Com essa pandemia, todos os meus contratos, né, uma grande parte deles foram cancelados, né, eu devolvi o valor. E outros contratos, eles foram adiados, né, para um tempo que a pandemia tivesse uma melhora. A pandemia para mim se divide em duas etapas, né? Assim que o Covid chegou, né, com grande foco, e aí que tudo foi fechado e todo mundo em casa e tudo mais. E aí depois que melhorou e aí teve a esperança de que ia abrir novamente, e aí abriram os eventos. E aí eu fiz um investimento, eu comprei máscara para o meu pessoal, para os funcionários, totem de álcool em gel, tudo para poder se proteger, proteger minha equipe, proteger os meus convidados, né, os meus clientes. E aí foi um novo investimento sem retorno. Eu não tive auxílio, né, auxílio emergencial, nenhum auxílio, né, do governo. Não tive o direito, a situação realmente foi ficando cada vez mais complicada. E depois desse investimento que eu fiz, tudo foi fechado novamente. A gente que tinha, já não tinha, né, muito. E aí usou o que tinha para fazer os investimentos para voltar a fazer os eventos, tudo foi fechado novamente. Eu gostaria de pedir um pouco a compreensão das autoridades, né, que eles olhem para a nossa categoria. Não estou dizendo que queira abrir, né? Tem que haver uma proteção realmente. Tem muita gente fazendo festa ilegal. E isso também eu não concordo. Mas que olhem para a nossa categoria, que vejam um auxílio real para a nossa categoria, que todos que tenham CNPJ, que todos que trabalham realmente com eventos, possam ser beneficiados. Né? Minha empresa, Santos Eventos, ela não fechou as portas. E eu creio em Deus que não vamos fechar. Mas aí temos alguns contratos para cumprir. Mas como? Quando? Né? Em que circunstâncias nós vamos conseguir, né, realizar esses contratos? Então, esse é o meu pedido. Isso foi um pouquinho do que eu vivi na pandemia. Tem outros relatos, né? Como também antes de fechar. Novamente, faltava 3 dias para fechar. Foi avisado para a gente que ia fechar. E aí eu corri, tinha uma noiva no final de semana e a gente adiantou esse casamento com todos os fornecedores. Conversei com todos os fornecedores e a gente conseguiu, adiantou o casamento e a noiva casou. E para a gente foi uma satisfação, né? Se a gente não tivesse feito esse casamento, já ia ter passado aproximadamente 3 meses sem a noiva ter previsão de quando é que ela vai casar. Então, assim, é um drama não só para mim, mas para as pessoas que estão noivas, que estão querendo casar, que estão tentando realizar os seus sonhos, né? Que haja uma possibilidade, né? Que haja alguém olhe para a nossa categoria. Obrigada.